Tokyo Revengers é uma das melhores surpresas aí em animação de 2021. Portanto, no vídeo de hoje, mostraremos todas as gangues aí de Tokyo Revengers. Gostaram aí do tema, galera? Então, bora começar! A primeira gangue que eu vou trazer para vocês é a gangue de Tokyo Manji. A maioria dos membros são alunos do ensino médio. A ética da gangue inclui defender a honra de cada membro e nunca se rebaixar a agir deploravelmente ou covardemente. A toma atual de uma das linhas do tempo alternativas foi completamente deformada por alguns indivíduos. Agora a gangue se tornou um sindicato do crime de pleno direito, cometendo todos os crimes imagináveis. A identidade inicial da gangue era um grupo de amigos motoqueiros da escola primária, formado por 6 alunos do ensino médio de escolas de Tóquio. A Toma foi com a ideia de Baji de se formar sua própria gangue para poder lutar aí contra os dragões negros. Sua gangue foi fundada aí com o lema: se um de nós se machucar, nós o protegeremos. Uma gangue que é todos por um e um por todos. Toma começou como um grupo de alunos do ensino médio. Mike, Draken, Baji, Mitsuya, Panshi e Kazutora. E naquela época eles andavam de bicicleta em busca de diversão e apenas se divertindo em geral. Eles sempre brincavam e pregavam peças um no outro, mas era tudo de boa fé. Em 2003, Mitsuya criou os uniformes que se tornaria o uniforme oficial da Toma, e alguns anos depois, a foto icônica dos fundadores foi retirada. Segundo a gangue de Mobius. O grupo consiste em 2 gerações, consistindo daqueles que nasceram em 1988 e 1990. O grupo de Ozanai, aqueles nascidos em 1988, se desfez após sua derrota para a Toma. Em 1990, o grupo de Kizaki se juntou à Toma. E os caras restantes de 1988 e 1989 se reuniram sob Suji Hama, formando a força anti-Toma Vanhala. Agora a terceira gangue, a gangue de Vanhala, formada como parte do plano aí de Teta Kizaki de dominar o submundo do crime. A Vanhala foi formada para ter Manjiro Sano como chefe. Kizaki acreditava que a Vanhala era a gangue perfeita para Mike liderar, já que sua natureza cruel mudaria Mike, tornando-a mais suscetível à manipulação. Em uma linha do tempo que Vanhala venceu o Halloween sangrento, Mike se tornou o chefe da gangue e fez dela uma nova Toma e conquistou o submundo do crime com Kizaki como verdadeiro cérebro. Agora a quarta gangue, a gangue Black Dragons, fundada por Shinjiro Sano em sua juventude, foi a gangue mais delinquente da região de Kanto por gerações. A Black Dragon continuou a prosperar enquanto defendia os ideais da primeira geração, até aí que Izana Kurokawa, o presidente da 8ª geração, cuspiu neles e corrompeu aí a Black Dragon em uma gangue depravada. Shion Madarame herdou o testamento aí de Izama, junto com a missão de destruir Manjiro Sano. Ele foi totalmente aí derrotado e a Black Dragons caiu em ruínas. Em um esforço para reviver a gangue, Seishu Inui queria se tornar o líder da 10ª geração e recrutar Taiju Shiba como executivo, mas foi derrotado. E como resultado, Taiju se tornou o próximo líder e transformou aí a Black Dragons em um bando de guerreiros militares. No entanto, essa glória aí durou por pouco tempo, depois que Taiju e Black Dragons foram exterminados pela gangue de Toma. E os membros aí restantes da Black Dragons foram absorvidos pela Tokyo Manji. E Takemichi foi nomeado o presidente da 11ª geração da Black Dragons. A quinta gangue, galera, a gangue de Tenjiku. Izana é a autoridade suprema de Tenjiku, bem como seu pilar, os 4 Seis Celestiais. São os 4 lutadores mais fortes em Tenjiku. Não está claro se eles têm as mesmas funções que os capitões da divisão de Toma, mas está fortemente implícito, já que os 4 Seis aí aparecem com seus esquadrões correspondentes. E um deles, Han Haitani, tem até seu próprio segundo em comando, seu irmão Hindo Haitani. A sexta gangue, a gangue de Boten. Boten é uma gangue do futuro onde Mike é o seu líder após ele desfazer a gangue de Toma e ficar isolado no passado.
e a Gangue de Botem está envolvida em uma variedade de atividades ilegais, como jogos de azar, fraude, prostituição e assassinato. A crueldade e intolerância da organização para com traidores e informantes dificultaram a obtenção de informações pela polícia sobre suas atividades. A sétima gangue, galera, Hokuara Tandai. Hokuara Tandai é uma gangue que foi formada 2 anos depois que Takemichi causou com sucesso a dissolução da gangue Tokyo Manji, a gangue de Toma. A oitava gangue, a gangue de Brahman. Não se sabe muito sobre a Brahman, além de sua formação durante os 2 anos em que a Tokyo Manji, a Toma, se desfez. E com as gangues aí lutando entre si pelo controle do poder, entre eles, Brahman ficou entre os 3 primeiros, com a sua líder, Senshu, sendo coroada aí uma das 3 divindades, mantendo o equilíbrio sob o controle de Tóquio. A organização aí tem vários membros adultos, incluindo os membros aí da primeira geração da Black Dragon. A gangue é bastante misteriosa em sua composição, já que Senshu Inui tinha ouvido rumores de que a organização era mais parecida com uma gangue de Yakuza, com vários atos de violência brutal ligados a eles. No entanto, na própria admissão do alto escalão, o objetivo atual da organização é deter a gangue Kanto Manji, que eles veem aí de uma forma negativa em comparação à ex-gangue Tokyo Manji. Ambos aí, Draken e Takemichi, quer trazer seu amigo Manjiro Sano, o Mike, de volta, e assim unindo forças com a gangue de Brahman, com os 2 objetivos aí alienados em deter a gangue Kanto Manji. A última gangue, galera, a nona gangue aí apresentada em Tokyo Revengers, a gangue de Kanto Manji. É uma gangue liderada aí por Manjiro Sano, o Mike, que foi formada 2 anos após a dissolução da gangue de Tokyo Manji e do conflito aí que ocorreu como resultado direto disso. Não se sabe muito sobre a gangue Kanto Manji, exceto que ela foi formada por Mike após a dissolução da gangue de Tokyo Manji e se tornar aí uma das 3 principais gangues após várias gangues gigantes lutando aí pelo poder. Os objetivos da organização, se houver algum, são desconhecidos. Na verdade, o alto escalão dos companheiros da gangue de Brahman tem uma visão negativa aí da gangue de Kanto Manji, acreditando que ao contrário da gangue de Manji Tóquio, ela não tem ambição alguma, muito ao contrário do objetivo original da gangue Manji Tóquio, que é de criar uma nova era de delinquentes, portanto, possivelmente significando que a gangue Kanto Manji se envolve em violência indiscriminada. Por meio aí de circunstância desconhecida, essa gangue seria vitoriosa contra seus rivais, que seriam a Brahman e aí Hokuara Tandai, fundindo-os e eventualmente formando a Gangue de Botem, a organização criminosa mais perigosa de todo o Japão. Beleza, então galera, essas foram as 9 gangues aí apresentadas em Tokyo Revengers, contando aí do passado e também as gangues do futuro. A última gangue aí apresentada do futuro foi a gangue de Botem, a última gangue que vimos. Tokyo Revengers é uma das melhores surpresas aí em animação de 2021. Portanto, no vídeo de hoje mostraremos todas as gangues aí de Tokyo Revengers. Gostaram aí do tema, galera? Então, bora começar. A primeira gangue que eu vou trazer para vocês é a gangue de Tokyo Manji. A maioria dos membros são alunos do ensino médio. A ética da gangue inclui defender a honra de cada membro e nunca se rebaixar a agir deploravelmente ou covardemente. A Toma atual de uma das linhas do tempo alternativas foi completamente deformada por alguns indivíduos. Agora a gangue se tornou um sindicato do crime de pleno direito, cometendo